vermelho aqui já tá isolado. Isolando aqui o detalhe preto. Agora vem o branco aqui no meio. Meio na... meio nas caixas de médio. E dentro do grave. Cuida. Agora aqui a tinta finalizada, vamos passar aqui o verniz PU e para dar aquele toquezinho, aquele brilho que o pessoal achar interessante, vou começar a pérola branca brilhante, mistura com verniz, vamos ver agora. Thank you.
hold you back. I wanna give you every chance to make it, to make it. I'm afraid if our love collides, you'll leave me alone tonight. Cause I'm changing and I'm breaking. Is this over? I'm scared to ask these questions, cause I know.